Então hoje é dia de se divertir, hoje é dia de brincar, hoje é dia de ser feliz, hoje é dia de ir lá e ficar de resultado. Pressão nenhuma, o jogo é nosso, certo? É nosso, é nosso. Errar faz parte do processo, todo mundo aqui vai errar, eu vou errar, não tem problema, o importante é fazer o que depois disso? Reage. Se perdeu a bola, pressiona. Se errou, passa, pressiona. Se perdeu o gol, pega a bola, pressiona para pressionar de novo. Deu o gol, pega a bola, bota você e vamos bater o próximo. Reage. Vê o que faz parte, reage, beleza? Se a gente perder o jogo aqui hoje, porque lá tem 11 meninas menores do que a gente, vamos bater palma para elas. Mas a gente não pode perder o jogo aqui hoje, porque se lá tiver 11 meninas que queiram mais do que a gente, beleza? Queiram mais do que elas. Se elas ganharem, elas são melhores. Mas se a gente tem mais do que elas. Beleza? Posso confiar em vocês? Vamos marcar um encontro aqui, comemorando a vitória depois? Sim. Então vamos agradecer quem trouxe a gente até aqui. 3, 2, 1. Vai lá, você já no céu. Bola, bola do Bandeirão.
gente sabia que ia ser um jogo muito duro, um jogo mentalmente muito forte para as meninas, por ser clássico, por ser estreia. Então não foi bem aquilo que a gente está planejando, é o que a gente quer mostrar para o torcedor, mas é muito bom terminar o jogo com um gol a mais, terminar o jogo levando para casa esses 3 pontos. Agora trabalhar com as meninas para corrigir o que a gente acertou e, acima de tudo, manter a unidade, manter o pé no chão, porque foi só a primeira rodada e ainda tem muito campeonato pela frente aí. Venho agradecer aqui pelos 2 gols, agradecer primeiramente a Deus. Antes de começar o jogo, eu falei com Deus, pedi para Deus para ele me ajudar nessa partida, para mim fazer o gol e agradecer sempre para ele. E tudo que o professor passa para nós, a gente tem que fazer em campo. E a maioria que ele passa, a gente conseguiu. Agradecer ao Felipe por ele ter me orientado. E os 2 gols foram para minha mãe.